deixa eu te perguntar. Tem uma cliente assim que eu atendo. Ela estava esses dias assim, eu não atendia, fiquei de atender. Mas eu queria tirar uma dúvida com você. Ela estava com um pé meio dormente, a metade do joelho para baixo e dolorido. Você acha que é circulação? E uma dor assim meio no ombro. O pé um pouco inchado. Eu fiquei de dar vendo para me atender assim com o senhor. Se tem Então, algum problema. assim a distância, né? A gente não tá com a pessoa para saber efetivamente qual é a real situação. Isso, pode pegar lá, Fernanda. Fernanda voltou, que ela esqueceu a blusa dela. Vai lá, pega lá. Bom te ver. Se cuida, Desculpa. tá? Imagina, imagina. Ah, a Mara tá chegando aí. A Mara, coloca o seu celular assim deitado, Amara, para a imagem sua aparecer. E a Lucy tá aí, a Lucy tá com o vídeo dela desligado. Se ela quiser aparecer, precisa ligar o vídeo. Então, Luciana, essa questão, pé dormente, já remete aí à circulação. Como que está a circulação dessa cliente? Ela tem feito seus exames, tem feito acompanhamento médico, né? Como que está isso? Então, seria muito leviano da minha parte dizer sim ou não para você. Então, você precisa fazer essa investigação junto à sua cliente. Como estão seus exames? O seu pé está dormente por quê? Não está chegando circulação? É questão sanguínea? O que ocorre, né? É Vou diabetes, pedir para ela estar indo no médico né? primeiro. Então, a pessoa é diabética. Quem tem diabetes, às vezes, tem menos sensibilidade no, nos terminais, né? No, na ponta dos pés, enfim. É uma sequência de perguntinhas para você ter esse. Opa, eu estou tranquila, vou fazer. Opa, acendeu a luzinha amarela que eu não devo fazer. Então, você precisa ter dela esse retorno. Você já orientou, aguarda esse retorno para você poder fazer a reflexologia de uma forma segura. Tá bem? Legal. Joia? Legal.